Salve meus amigos do canal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Samuca FZ. Você que tá vendo o vídeo agora, não se esqueça de deixar seu like no vídeo aí, deixe seu comentário também. Se possível, compartilhe esse vídeo também com seus amigos. Bom, nesse vídeo de hoje a gente tá vindo caminhando até o povoado Mundo Novo, aqui em São Pedro do Piauí. Nesse exato momento que a gente veio correndo, ó, Xavier tá vindo ali, mais o João Vitor. A gente veio correndo lá da lagoa de São José Isca. E aqui a gente tá quase chegando aqui no povoado Mundo Novo. A gente vai até o açude aqui do Mundo Novo, depois a gente volta. Depois a gente volta novamente para trás. Beleza? Desculpa aí minha voz meio que ofegante, é que eu tô bastante cansado que a gente veio correndo. Olha que tá a minha perna aí, ó. Panturrilha tá para espocar de tanto forçado que foi a corrida, beleza? Daqui a pouco eu tô voltando com vocês aqui no vídeo, tá? Daqui a pouco eu volto novamente com vocês quando tiver chegando ali nas primeiras casas. Simbora, já já a gente tá voltando. Não se esqueça de deixar seu like no vídeo, deixe seu comentário também, que é muito importante para estar fortalecendo nosso canal, beleza? Simbora, já já. Já já a gente tá chegando ali no Mundo Novo, povoado Mundo Novo, aqui em São Pedro City. Bora lá, não deu pra cansar não, bora. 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 Olha o João Vitor aí. Um Mundo Novo de pé também. Olha, o João Vitor aí tá cansado não. O João Vitor nem suou, nem o Xavier não suou também. O Xavier também não tá suado nem nada. Simbora, daqui a pouco a gente chega nas primeiras casas. Hã? Bora. Rapaziada, a gente chegou agora aqui no povoado Mundo Novo, em São Pedro, as primeiras casas aqui do povoado Mundo Novo, eu, Xavier, João Vitor. A gente tá quase chegando. A gente tá quase chegando ali no açude que tem aqui no povoado Mundo Novo. Quase chegando. Normalmente quando a gente vem aqui pro Mundo Novo, a gente vem de carro, então de moto. A gente vem mais de moto pra cá, pro Mundo Novo. Principalmente a última vez que eu vim aqui também, a gente veio de moto. A última vez que a gente veio aqui no Mundo Novo. O povoado Mundo Novo que tá crescendo bastante também, povoado Mundo Novo. As casas aqui desse lado, ó. Ali tem a unidade escolar Raimundo A. Pereira, que é aquele lado ali. E aqui desse lado aqui a gente vai descendo aqui direto, ó, para passar lá pelo açude também. Opa! Passar lá pelo açude. E é isso aí, daqui a pouco a gente tá chegando no açude. Descendo aqui essa ladeirinha aqui, ó, descendo essa ladeira a gente chega lá no açude, tá? Isso, mano. Oi. Rapaz, aquela estrada que lá parece sair. Isso aqui tá parecendo poço. Vai sair. Qual estrada, Xavi? Tá aqui, mano. Tá aqui, mano. É, acho que vai sair mesmo, como de água branca. Já a gente chega lá no açude. Quando chegar no açude a gente volta com o vídeo, beleza? Rapaziada, a gente chegou agora aqui no açude do Mundo Novo. Olha aí o açude do Mundo Novo aí. Tá até um pouco seco, tem um pessoal pescando ali do lado ali também, ó. O pessoal pescando, tem um enganche armado ali. Rapaz, aqui que chave é quando a água tá... Quando tem água mesmo, a água vem até aqui mais ou menos, ó, desse lado de cá. Povoado Mundo Novo, essa caminhada de hoje, plantação zona de banana e feijão. Vai, Javier, não é pra lá no açude não? Show, hein? Só armando engancho ali, pescando ali também, ó. Açude do povoado Mundo Novo, pra quem ainda não viu nesse anozão aí, tem uma garça lá na frente, ó. A garça branca tá vendo daqui, Javier. A garça zona branca, pôr do sol aí bonita, hein? Pôr do sol bacana aqui no povoado Mundo Novo. E aí, a gente vai dar a volta ou não? Bora. Você acha que é perto, Xavier, pra dar a volta? É. Mais perto. Vambora, né? E a gente vai dar a volta aqui. Meus amigos, a gente vai dar a volta aqui pelo povoado Mundo Novo. A gente vai entrar por aqui, ó, passar direto e tal, tudo mais. Sai lá na BR, no Paulão.
Vou tirar aqui uma foto agora. Rapaziada, a gente tá passando agora aqui pelo povoado do Mundo Novo. A gente tá indo correndo agora, porque tá ficando tarde também. A gente tentar chegar, pra gente tentar chegar lá na BR antes de anoitecer totalmente. Povoado Mundo Novo, aqui em São Pedro, Piauí. Nessa tardezinha aí de caminhada e corrida também. Cadê o João Vitor? E o João Vitor tá vindo ali atrás. Xavier também tá aqui. Daqui a pouco a gente chega nas últimas casas aqui. Povoado Mundo Novo, aqui em São Pedro City. Tem um posto de saúde aqui, ó. A câmera pode vibrar um pouquinho, pode tremer um pouquinho, porque a câmera tá na minha mão. Aí vocês sabem, né? A câmera na mão, ela pode vibrar um pouquinho. Pode vibrar um pouquinho e a imagem ficar um pouco trêmula. Boa tarde. Daqui a pouco a gente tá chegando nas últimas casas ali. Ó, de cara com o Hondazão Civic ali, ó, preto. Pra ser descendo por aqui, deixa eu ver. Pois tá bom demais. Hã? Bom demais, moço. Rapaziada, está quase lá. Vou deixar o vídeo aqui direto até a última casa. O Xavier acabou de achar dinheiro no bolso dele ali, o Xavier. Simbora, povo de Bel, você que tá vendo esse vídeo até agora aqui dessa caminhada, dessa corrida do Mundo Novo. Quase chegando aqui nas últimas casas do Mundo Novo. Povoado do Mundo Novo. Hã? Já tá bom de feijão. Já tá saindo feijãozão aqui do lado. Já já a gente tá chegando ali. Xavier, dá tempo pra gente chegar. Acho que lembrando que não, essa mata que nós estamos andando aqui é típica do Cerrado. É, o Xavier disse pra lembrar que essa mata aqui é a vegetação é típica do Cerrado, né? A vegetação aqui da nossa região, aqui de São Pedro e tudo mais, Piauí. E por aí vai, né? Já a gente tá chegando aqui nas últimas casas. Já vieram de que vocês vieram de bicicleta? Vocês foram até onde mais ou menos? De que vocês vieram de bicicleta? Vocês disseram que tu disse que passaram por aqui, bicicleta? Vocês passaram não? Não, não, nós não passamos por aqui não. Nós passamos por lá. Ah, não, mas... ah, e se não for sair aqui na BR por esse caminho? É? E se não sair na BR por aqui? Não sai, moço. Rapaz. Nós eu vou mostrar, né? Não que eu fiz onde é que vamos sair, nós passamos. Eu já vi que tá assim, eu vou caçar emprego lá em Hugo. Hã? Não sei. Ainda tá longe, né? É, Xavier. Esse caminho aqui é a primeira vez que eu tô vindo por esse caminho aqui, viu? E tu já veio por aqui? É sério, tu tá vindo a primeira vez, né? É, nesse caminho aqui é a primeira vez aqui no povoado Mundo Novo. Que a maioria das vezes a gente só vem até ali, naquela última casa ali, aquela casa lá onde tava aquele senhor de moto. A gente não vinha direto por aqui não. Andei muito por aqui. Mas aqui tem casa ainda, moço, tem outra casa ali na frente. E os sons vão truando também.
No olho de ouvido você consegue. Ó, duas caixas d'água gigantes aí, ó. Parece com o que tem lá em casa? Nunca que parece. Bora, bora, moço, bora. O chave já montava na porta, pegava nas orelhas dela e nós ia atrás. Ó, um monte de peloquinho ali, novinho da porta do leitão. Ó, ó. Ah, menino, tem muito cara de leitão, moço. Vai embora, senhor. O cara morando assim no interior é bom pra criar esses porcos assim solto, ó. Pra não entrar, ó. Entrar onde? Desse lado de cá? É não, moço. Tem certeza, eu acho que é direto. É não, eu tô brincando, eu tô doido. Difícil. E é isso aí, parece que a gente chegou nas últimas casas mesmo. Não sei se tem mais casa ali na frente. Ah, se tem casa ali na frente ou não? Tem. Bora, João Vitor, bora, João Vitor, tá escurecendo. Vai partir essa primeiro com um GPS aqui, hein, pra gente ver se tava perto ou longe. Tá longe aí. E é isso aí, já já a gente volta. Condenado. Já já a gente volta. Rapaziada, a gente chegou. A gente tá agora aqui no, na Rua do Sol, né, Xavier? Não, aqui é a Rua do Sol, atrás de uma Boa Nova. É, na Boa Nova. Boa a gente Nova. Percorreu aquele percurso todinho, Mundo Novo. Pegou uma brenha lá. Temos uma quadra do sol. É, a gente pegou aquele percurso todinho, chegou aqui de noite, passou pelo, a gente passou ali pelo Paulão e tal, tudo mais. E chegou agora finalizando a caminhada. Nós estamos no mais um vídeo de caminhada aqui do canal, né? Desse lado aqui tem uma quadra. De trás dessa moita de capim. Ah, não, é do outro lado lá, né, Xavier? É, de trás dessa moita ali. É, de trás da moita de capim ali tem uma quadra e tudo mais. Não. Ali tem cachorro. Dá pra passar por ali, embora, moço? Não, meu, ali tem cachorro de baixo. Vamos embora por aqui então. Aí ele vai filmar mesmo. Eu ia filmar direto aí os cachorros ali. Aí tu ia filmar, mas era correndo. Eu já passei ali de vez em quando ali também. Não tem tanto cachorro assim não. E eles são mansos, Xavier. Ih, tá tudo escuro aqui agora, que a gente tá na rua aqui, que tem só um portinho. Só um portezinho, ó. Aqui no colégio. E esse lado de cá, é, o colégio aqui, desse lado aqui, ó. Não dá nem pra ver minha mão. Aquele lado ali, tá? E é isso aí, finalizando mais um vídeo. Tá todo mundo aqui no escuro, não dá nem pra ver direito. Tamo junto, não se esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos. Deixe seu like aí, deixe seu comentário e até a próxima. Finalizando aqui no, na escuridão tremenda. Valeu, fui!